O vlog de hoje vai ser um pouquinho diferente, não vai ser exatamente sobre meu dia, sobre minha rotina, na verdade eu quero papear com vocês sobre um assunto que vocês me pediram lá no Instagram pra eu trazer aqui no YouTube, que é sobre a minha mudança interna, tá? Desde que eu vim morar fora do Brasil. Quem me acompanha lá no Insta viu que eu fiz inclusive uma mudança grande, assim, anunciei uma mudança nas minhas redes sociais, no meu Instagram principalmente, sobre a questão da Ingrid maquiadora, e enfim, e eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre isso hoje, mas antes vou malhar, senão vou perder o meu horário na academia aqui do prédio e vai ter gente lá, se eu não for logo, então deixa aí, depois eu volto e a gente conversa. Apareço aqui 2 dias depois, desde a última cena que vocês viram aí no vlog, que foi eu entrando no banho. Aquele dia, que tem 2 dias, eu capotei. Depois do banho, eu só fiz um almoço. Na verdade, eu fiquei um pouquinho na cama, depois eu fiz o almoço. Depois eu capotei a tarde inteira. Eu não consegui gravar o vídeo, procrastinei o dia inteiro. Vou até colocar umas cenas aí dos stories que eu gravei neste dia, contando isso. Alexandre foi pro trabalho hoje e voltou com isso aqui pra mim. Aí ele falou: amor, você não sabe o que eu trouxe. O cookie favorito da Oprah. É verdade. Da Oprah. Da Oprah. Gente, a Oprah disse que é o melhor cookie. É porque, né? A Oprah disse. Gente, as coisas de morar em Nova York. O melhor cookie da Oprah. Ok. Um pano a chocolate. E esse aqui é de quê, amor? Nutella? Esse é de Nutella. Eu não sei pronunciar o nome disso. É Brunner. E eu tava como? Eu estava desmaiada. Desmaiada. Eu não sei o que aconteceu comigo hoje. Eu comecei, gente, depois que eu nem apareci aqui, eu comecei o dia hoje gravando vlog e não consegui terminar o vlog. Me bateu um cansaço que eu deitei e cochilei até agora. Foi isso que aconteceu no meu dia hoje. E agora acordo com o cookie favorito da Oprah aqui pra eu comer. Bom, olha isso. Pera ainda, deixa eu filmar. E bom, ontem eu decidi abrir uma caixinha de perguntas lá no Instagram sobre este tema que eu quero conversar com vocês hoje aqui no vlog pra me ajudar a organizar melhor as ideias, porque eu senti que se eu só começasse a falar, eu ia falar tanto que não ia, sei lá, caber no vídeo. Talvez eu continue falando muito mesmo, respondendo as perguntas de vocês. Mas eu achei que vocês me perguntando sobre esse assunto, sobre as minhas mudanças internas, enfim, com a mudança de país, as minhas decisões agora também profissionais, pudesse ajudar a ter uma ordem, sei lá, no meu raciocínio na hora de conversar com vocês sobre esse assunto. E bom, eu decidi responder essas perguntas caminhando por aí, aqui na vizinhança, junto com vocês em alguns cenários diferentes, para o vídeo também ficar mais dinâmico, não ficar só eu sentada falando um monte de coisa. Então bora lá comigo. Bom, gente, só pra contextualizar aqui no YouTube, pra quem não sabe, né? Semana passada eu anunciei no meu Instagram uma mudança
da Ingrid Maquiadora. Não que eu estou deixando de ser maquiadora, mas eu anunciei uma pausa no meu tipo de conteúdo, muito focado em maquiagem, ou nos meus cursos, né, nas minhas mentorias, que englobam este meu lado, né, profissional como maquiadora. E eu falei isso pra vocês lá no meu Insta. E várias coisas me levaram a tomar essa decisão, a dar essa pausa, né, a mudar também ali a minha bio do Instagram, principalmente. Isso era algo que estava me incomodando muito, porque, querendo ou não, a nossa bio no Insta, né, diz respeito ao que a gente entrega, o que a gente oferece ali no nosso Instagram. Pra quem tá chegando de novo, saber o que que vai consumir de conteúdo naquele perfil, enfim. E a minha bio tava muito relacionada a isso, né, a questão da minha mentoria pra outras maquiadoras. Eu já tava mudando a minha bio, inclusive, aos poucos. Mas o que acontece é que toda vida que eu entrava no meu Instagram e via ali uma promessa de que eu ensinava outras maquiadoras a chegar em determinado lugar, que o meu conteúdo era voltado para maquiadoras, que eu já tinha formado X alunas, tudo isso, eu olhava para aquilo e eu já não me identificava mais, sabe? Não era o que eu queria para esse momento. Essa decisão não veio do dia para a noite, essa decisão de mudar ali a minha bio e o que eu entrego nos meus conteúdos ou o que eu quero para agora profissionalmente. Já tem um bom tempo que eu tenho lidado com isso internamente, com essas questões, enfim. Até que chegou o dia que eu tomei a coragem de anunciar isso e eu estou bem mais leve, posso dizer, depois de que eu fiz essa mudança ali e falei, olha gente, agora eu não sou a Ingrid maquiadora, agora eu sou apenas a Ingrid. Então eu quero compartilhar com vocês, na verdade, a minha jornada, o que eu estou vivendo agora. E não estou com pretensão de abrir um novo curso, uma nova turma de um curso meu, e nem de ficar focada somente em conteúdos para maquiadoras e relacionada à maquiagem. Não é um abandono, digamos, completo desse tema, desse assunto e nem desse meu lado profissional, mas é uma pausa, é um momento que eu estou vivendo agora. Bom, então vamos lá começar a responder as perguntas de vocês sobre esse assunto. Primeira pergunta é: o que mais me deixou inquieta, né, para que eu tomasse essa decisão e percebesse que era o momento de recalcular a rota? Foram muitas coisas, na verdade, como eu acabei de dizer, eu não tomei essa decisão do dia para a noite, eu anunciei meio que do dia para a noite. Já tem um tempo que eu tava sentindo que eu tava me forçando a produzir o tipo de conteúdo que eu tava produzindo. Estava muito relacionado ao que eu ensino na minha mentoria sobre estratégias de divulgação para outras maquiadoras e assuntos relacionados também à carreira de maquiadora. E é como se eu sentisse que eu não estivesse mais fluindo nisso, não estava fazendo algo que estava do meu coração, que eu queria fazer, sabe? Eu tinha vontade de fazer, que eu via sentido em fazer tudo que eu faço, né, no meu trabalho. Eu sempre coloquei muita excelência. Então pode ser que para vocês que estavam vendo de fora, tava tudo ok, né? Eu tava ali produzindo, entregando aquele conteúdo de muito valor, fazendo muitas lives, entregando meu tudo na última turma de mentoria para as alunas que estiveram na turma. Eu entreguei tudo de mim, porque eu procuro fazer o meu trabalho com excelência. Mas dentro de mim é como se eu estivesse fazendo aquilo com muito esforço, com um esforço que está relacionado a quase que uma obrigação, sabe? E não a uma vontade genuína ou a um propósito, a um sentido, sabe? Com aquilo. E desde que eu cheguei aqui em Nova York, é como se eu tivesse, na verdade até um pouco antes, até durante todo o processo da nossa mudança de país, é como se eu estivesse vivendo tantas coisas externamente que não era trabalho, que o trabalho não estava encaixado, sabe? Então, uma das coisas que mais estava me inquietando era estar fazendo algo no automático. Eu sentia que era como se eu tivesse construído aqui a minha profissão até ali, né, como maquiadora, minha reputação como maquiadora, os meus cursos, enfim, tinha construído tudo aquilo e agora eu tinha que continuar daquela forma, mesmo sem querer, sabe? Então eu tava vivendo de uma forma muito pesada já nos últimos meses e último ano, inclusive. E eu decidi que eu não queria mais viver de forma pesada porque ao redor a minha vida estava leve, sabe? Principalmente com a nossa mudança aqui pra Nova York.
É algo que tem sido muito, muito bom pra mim. E é como se eu quisesse experimentar e viver essa fase com tudo de mim. E eu não estava vivendo, porque eu estava com um peso no meu trabalho, que era algo interno meu, sabe? Tipo, não estava mais me conectando. Não sei explicar, mas é isso. E eu acho que o que estava mais pesado pra mim também era ter que suprir essa expectativa das pessoas sobre o meu conteúdo, sobre os meus cursos. Então, quando eu anunciei e quebrei essa expectativa e falei, olha, gente, não sei quando vai ser a próxima turma, não é isso que eu quero pra agora, pra minha vida, me tirou um peso das costas, porque daí eu falei, ok, agora as pessoas já sabem a minha decisão e é isso. Bom, a Luana disse que ela também tá passando por um tipo de mudança parecida. E como não se sentir mal com essa mudança? Quais são os meus planos para agora? Os meus planos para agora é não ter planos para agora. É basicamente isso. Teve até uma outra pessoa que me perguntou, Ingrid, quais são os planos para o futuro? Gente, meus planos para o futuro é não ter planos para o futuro nesse momento. É viver um dia de cada vez, literalmente. E eu vou dizer para vocês que eu tô falando assim numa boa, porque foi realmente uma mudança interna minha, porque eu nunca fui assim. Eu sempre fui a pessoa que planejava, que fazia metas e que sonhava muito alto e que sabia onde ia chegar e, sabe, corria atrás daquilo. Eu sempre fui assim. Só que eu não estou nesse momento assim. E eu decidi parar de lutar contra isso e simplesmente viver essa fase dessa forma. Então eu estou vivendo um dia de cada vez, sem muitos planos. Antes de mudar ou no processo da mudança, eu tinha feito planos, né, profissionais de como que ia ser aqui, quando eu estivesse aqui, ou se eu ia deixar fluir naturalmente. E eu tinha feito planos. Como eu disse pra vocês, eu sou a pessoa, sempre fui a pessoa que planeja, que se organiza, que pensa lá na frente, aonde que vai chegar. Enfim, então eu tinha feito planos, eu já tinha traçado assim uma estratégia do que eu queria, né? Então eu ia continuar com os meus cursos, ia dar meu sangue, inclusive, nas minhas mentorias. Eu tinha um projeto, não quero falar pra vocês porque sempre que a gente expõe, ainda pode ser que aconteça, né, esses projetos e esses planos, enfim, só não é pra agora, pra esse momento atual. Mas eu tinha feito, tinha imaginado algo, tinha imaginado seguir um caminho, mas Deus frustrou meus planos. A verdade é essa. A verdade é que não fez sentido eu seguir, eu trilhar esses planos, porque não estava compatível com o que eu estava sentindo internamente, sabe? Então eu não esperava que eu fosse mudar tudo que eu tinha imaginado, mas o meu corpo, a minha mente e posso dizer até que o meu espírito estava me conduziu, né, até aqui para não seguir esses meus planos e ir por um outro caminho. Se eu me sinto 100% com esta decisão, sim, estou bem feliz mesmo, assim, eu sinto que agora meu emocional se equilibrou, se estabilizou, porque eu estava, assim, ó, numa oscilação emocional que tinha muito a ver com essa inquietação dentro de mim, de estar fazendo algo que não estava fazendo sentido para mim fazer, sabe? Então, eu me sinto 100%, não vou mentir para vocês que passam dúvidas e vozes, pensamentos na minha cabeça de ai, você tá largando tudo que você construiu até aqui, ou e agora, querida, você vai fazer o quê? Você vai ser quem? Mas no fundo eu sei que essas vozes não são de Deus, basicamente, então eu escolho os meus pensamentos, é basicamente isso. Eu escolho os meus pensamentos, eu olho para esses pensamentos e eu penso, existe uma resposta para essas perguntas. Todos os pensamentos que vêm na nossa cabeça, que são pensamentos de acusação, não são pensamentos de Deus. Eu gostei dessas duas perguntas aqui, que fala sobre improdutividade e ociosidade, né, o ócio. Então, uma seguidora perguntou, como não me sentir improdutiva, deixando de fazer aquilo que eu mais amo? Acredito que ela tá pensando em relação à maquiagem, a deixar de abrir as turmas dos meus cursos nesse momento, enfim. E a outra seguidora perguntou como não me sentir ociosa aqui, se eu não me sinto ociosa aqui, ou nessa nova fase, talvez, né, de não estar trabalhando com os meus cursos. E bom, gente, duas coisas eu tenho a dizer sobre isso. A primeira é que eu não estou deixando de fazer aquilo que eu mais amo para não fazer nada. Eu também amo outras coisas. E na verdade, acho que essa era uma grande questão que estava pegando pra mim. Porque o que eu estou fazendo agora aqui com vocês, eu também amo.
Eu amo me comunicar, eu amo conversar, eu amo mostrar e compartilhar aquilo que eu estou vivendo, os meus pensamentos. Enfim, eu amo isso. Eu sou muito mais uma comunicadora, eu posso dizer isso, do que uma maquiadora. A maquiagem, na verdade, ela veio dentro do meu trabalho de comunicação. A Ingrid Maquiadora, como vocês conhecem, né, aqui no YouTube, veio, na verdade, do YouTube, que é uma ferramenta de comunicação, de você falar. Então, isso eu também amo fazer, entende? E eu estava deixando de fazer isso porque eu estava tão focada em abrir turmas, que dá muito trabalho, construir meus cursos, que dá muito trabalho, e estava deixando outro lado meu e outra coisa que eu também amo fazer de lado. E eu cheguei à conclusão que nesse momento é o momento de eu voltar a fazer isso daqui, de uma forma leve. Então eu estou fazendo algo que eu amo, eu não estou ociosa. Não tem como ficar ociosa nesta cidade. É engraçado dizer isso, mas é verdade. Aqui tem tanta coisa pra fazer, tanta coisa pra explorar. Estou vivendo algo novo aqui, eu tô querendo fazer curso de inglês, estou querendo e vou fazer presencial, né, numa escolinha presencial, o que vai ocupar todos os dias da minha semana. De segunda a sexta eu estarei estudando inglês, estou indo para uma escola. Como que eu ia conciliar isso, que é algo que eu quero muito fazer e aprender nesse momento, dando os meus cursos e sendo a Ingrid que produz um monte de conteúdo para maquiadoras, enfim, no Instagram? Eu nem ia ter como conciliar isso, ia ficar muito pesado pra mim, sabe? E eu decidi e optei por viver e fazer outras coisas que eu também amo. E como eu disse, de uma forma leve. Então eu não estou aqui gravando vídeo pra vocês no YouTube, como eu tenho gravado, com o peso de que eu tenho que postar de segunda a sexta, de que eu tenho que fazer um vídeo chamativo ou qualquer coisa do tipo pra que tenha visualização, pra que o algoritmo isso e aquilo outro. Não, eu estou fazendo de uma forma leve. Então quando eu tô com vontade de gravar um vídeo pra vocês, eu pego a câmera e eu gravo com toda a boa vontade, carinho e amor que há dentro de mim, entendeu? Sem muita preocupação. E é isso que eu quero viver agora. Então, respondendo até aquela pergunta de quais são os meus planos pra agora, os meus planos pra agora é estar leve, viver de uma forma leve, um dia de cada vez, aquilo que está fazendo sentido pra mim nesse momento. E quando eu sentir vontade dentro de mim de querer criar um novo projeto ou de retomar os projetos que eu tinha, eu vou fazer isso. Mas não é agora, agora eu quero viver outras coisas. O que talvez até responde a essa pergunta aí, né? De tem vontade de continuar nos ajudando profissionalmente como maquiadora? Tenho, mas talvez mais pra frente. Ou de uma forma leve, tipo, quando eu vou atender alguém aqui, se eu continuar atendendo. Acredito que ainda vou atender mais algumas pessoas aqui em Nova York. Aí eu vou gravar um vlog, compartilho com vocês minhas experiências, minhas dicas. Inclusive estou devendo alguns vídeos pra vocês, né? Que eu comentei no último vlog de dia a dia de maquiadora, que foi sobre portfólio de maquiadora. E também eu tenho que compartilhar minhas comprinhas, né, de make profissional que eu fiz aqui pra repor os produtos da minha maleta. São conteúdos que eu ainda quero gravar pra vocês, que eu ainda vou ajudar vocês. Mas a questão é o foco, entendeu? É o foco, é o foco. Se eu já pensei em atender noivas aqui em Nova York, não. Tá aí uma coisa que não passou na minha cabeça nem antes de mudar pra cá. Isso nem tava dentro dos meus planos. Inclusive, como eu falei pra vocês no último vlog, atendendo aqui, não estava nem nos meus planos atender aqui em Nova York. Eu queria realmente fazer, continuar os meus projetos online de curso. Então eu tinha algumas ideias relacionadas a isso. E também segui um caminho profissional por aqui. Não quero abrir agora qual é, mas não tinha a ver com atendimento ou qualquer tipo de atendimento, e noivas definitivamente não estava no meu radar de atender por aqui, não. E aí vem essa pergunta, se Deus me surpreendeu, gente, sempre. Deus, ele é uma coisa assim que eu não sei nem explicar. Deus é Deus, né? Não dá pra explicar, Deus tem me surpreendido a cada instante. Desde o dia que eu pisei nessa cidade, Deus me surpreendeu, porque eu tinha medo de morar aqui em Nova York, pra ser bem sincera com vocês. É uma cidade que eu sempre fui apaixonada, assim, então eu já tinha vindo pra cá uma vez a passeio, fiquei poucos dias, fiquei só 4 dias, e eu me apaixonei de um jeito que eu falei, meu Deus, eu quero voltar pra cá, e eu quero voltar logo, sabe? Então eu tinha me encantado, mas eu não tinha me encantado no sentido de morar, nunca passou na minha cabeça morar, eu tinha medo de morar aqui, porque eu sempre tive
a ideia de que Nova York era uma cidade muito agitada, que tinha muito barulho e eu gosto de silêncio. Enfim, eu tinha criado vários monstros na minha cabeça e quando eu pisei aqui, eu falei, Deus, meu lugar no mundo, o Senhor me trouxe pro meu lugar no mundo. Foi uma coisa inexplicável. Então, assim, desde que a gente chegou aqui, Deus nos surpreendeu com cada detalhe. Ele foi abrindo muitas portas pra gente. É, inclusive, teve uma das perguntas que foi, acho que foi até aquela de se eu não me sinto ociosa aqui. Também ela me perguntou se eu não me sentia sozinha. E eu não me sinto sozinha aqui, nem por um segundo, assim. É, primeiro, o Alexandre, meu marido, ele me faz uma companhia que preenche muito. E quando eu senti que era o momento da gente se conectar com outras pessoas, é, que fossem brasileiras também, da nossa idade, que a gente fosse fazer amigos, eu comecei a orar e pedir para Deus colocar essas pessoas na nossa vida. E poucos dias depois das minhas orações, Ele colocou. E agora nós temos bons amigos aqui, que parece que a gente se conhece há anos. Então, assim, Deus foi surpreendendo a gente a cada instante, sabe? A cada instante. Inclusive, essa minha escolha de mudar de rota, que eu, como eu disse pra vocês, eu também sinto que foi um direcionamento de Deus e que Ele trouxe paz no meu coração pra essa decisão e que Ele tem algo específico pra mim agora, é, também foi algo que Ele me surpreendeu, porque se fosse a Ingrid, pela Ingrid, assim, se fosse uma coisa que viesse completamente de mim, sabe? Eu provavelmente não ia ter tomado essa decisão, eu ia continuar seguindo o fluxo de tudo que eu vim construindo profissionalmente até aqui como maquiadora, sabe? Na internet, no meu posicionamento na internet, principalmente no Instagram, com a minha profissão. E foi algo que eu senti Deus me desviando, entendeu? Falando, não, vem por aqui. Não continua por aí não, vem por aqui agora, vamos dar um tempo, sabe? Vamos viver outras coisas agora. E é isso que eu sinto, que Deus quer que eu viva novas coisas nesse momento. Então isso também foi uma surpresa dEle. Foi uma surpresa. E posso dizer uma coisa pra vocês? Eu não esperava que eu fosse dar essa pausa, sabe? Porque é muito louco, assim, tipo, em Brasília, eu tava num meio em que me instigava muito essa questão de empreender, de construir meus cursos e de buscar até mesmo, sendo bem sincera com vocês, um determinado status, sabe? Quando eu digo num meio, não é da cidade em si, mas com quem eu me relacionava, nos lugares que eu frequentava, o que eu costumava ouvir, as pessoas que eu costumava ouvir e me deixar ser influenciada. Isso que era o sinal do sucesso, sabe? Era por isso que eu buscava enquanto eu estava lá. Eu buscava esse reconhecimento, esse sucesso, entre aspas, digamos, que o mundo prega, né? E do que as pessoas ali com quem eu estava naquele meio também buscavam, né, digamos. E eu comecei de uns tempos a me incomodar com isso e a começar a olhar pra dentro de mim e pensar, mas o que que eu quero? O que que eu acho que é importante? O que que é sinônimo de sucesso pra mim, sabe? E não pros outros. E um dos meus medos de vir morar em Nova York era essa busca desenfreada por status, por fama, por dinheiro, sabe? Por todas essas coisas que é o que as pessoas acham que é incrível e que faz elas acharem que você venceu na vida, sabe? E eu tinha medo de seguir esse fluxo porque a gente, querendo ou não, é influenciado pelo meio. E esse é o meio dessa cidade. Aqui em Nova York é isso, né? É uma corrida, são pessoas correndo atrás disso o tempo inteiro. É uma cidade agitada, é uma cidade onde tem muitas celebridades, é uma cidade onde você pode trilhar esse caminho facilmente, digamos. E inclusive eu tinha planos que poderiam me levar para um caminho assim. E eu decidi abrir mão de tudo, porque isso não estava mais fazendo sentido para mim. E aí o que, me surpreendeu foi que quando eu cheguei aqui, eu não quis nada disso. Eu não quis nada disso, simplesmente. Eu quis viver a simplicidade da vida. Estar com a minha família sou eu, Alexandre e a Elô, por enquanto não temos filhos. Eu quis conhecer pessoas novas, estar entre amigos. Eu quis buscar um desenvolvimento pessoal meu. Então, aprender inglês, buscar as coisas, buscar fazer coisas que me trazem alegria, sabe? Que me fazem crescer pessoalmente, estar mais conectada com a minha espiritualidade. Então aqui, isso é uma coisa que eu já falei várias vezes no Instagram, mas é muito real. Nessa cidade tão barulhenta, eu nunca fui tão sensível a ouvir Deus.
a estar atenta ao que ele está me direcionando, o que ele está falando. E eu tenho me sentido instigada, e com certeza pelo próprio Deus, a buscá-lo mais e a cuidar mais da minha espiritualidade, sabe? Então, é isso que eu tenho buscado a simplicidade, digamos. Eu não segui aquilo que eu imaginava que eu fosse seguir, graças a Deus. E é isso, eu nem sei se eu tô me fazendo entender muito bem, mas é basicamente isso que tá dentro de mim, assim, sabe? Bom, vou me sentar aqui pra ver se eu consigo terminar de responder o máximo de perguntas, que esse vídeo já deve estar muito longo. Se essa mudança toda se deu pelo fato de eu tentar engravidar agora, e não é por isso. Eu realmente quis dar um descanso mesmo, um descanso, são outras questões minhas, que é o que eu tenho falado aqui durante o vídeo. Qual é o meu maior medo em relação a mostrar mais a Ingrid? Ingrid não é Ingrid maquiadora. Eu acho que são os desafios de lidar com rejeição, talvez, né? Eu acho que ninguém gosta de ser rejeitado, as pessoas gostam de ser aceitas e ser aceitos como eles são. Isso é uma necessidade do ser humano, de aceitação. E quando a gente mostra mais quem a gente é e não o que a gente faz, né? Sei lá, então meu lado profissional como maquiadora, a gente tá mais suscetível a opiniões e a as pessoas gostarem ou não de você, de quem você é. Acho que esse é talvez o maior desafio. Mas acredito que eu já estou caminhando para um controle, uma inteligência emocional, digamos, para conseguir lidar com isso de boa, porque tá tudo bem não gostarem de mim. É isso, né? Ninguém é obrigado a gostar de todo mundo, eu não gosto de todo mundo, e é assim a vida. Se vou direcionar o meu conteúdo para um tema que não é maquiagem, ou se eu só vou dar um tempo, enfim. Na verdade, gente, eu vou direcionar o meu conteúdo pro que eu estou vivendo agora, para as coisas que eu gosto de falar, de compartilhar. E maquiagem é uma dessas coisas, então não é como se eu estivesse cessando completamente o meu conteúdo de make. É só que agora eu quero falar de make de uma forma mais leve, quando eu sentir que eu tenho algo pra entregar, pra compartilhar, quando eu testar alguma coisa nova que eu achar legal compartilhar com vocês. Algo que eu queira fazer de uma forma leve, entendeu? E não porque eu sou a Ingrid maquiadora e eu só tenho que postar esse tipo de conteúdo, é basicamente isso, entendeu? Então ainda vão ter conteúdos de maquiagem, com certeza. Inclusive estou querendo fazer tour por farmácia aqui, comprar alguns produtinhos, testar, quando eu tiver sentindo vontade de fazer isso, e não por obrigação ou porque as pessoas querem que eu faça isso, entendeu? Se eu acho que vou conseguir trabalhar online, como eu fazia anteriormente, sim. Sim, relacionado aos meus cursos, como eu disse pra vocês ao longo do vídeo, esse era o meu plano, era continuar dando os meus cursos. Gente, o online, o digital, ele nos possibilita trabalhar da onde a gente estiver, sabe? Então, assim, quando eu decidi voltar a criar algum curso, alguma mentoria, alguma coisa, eu vou fazer isso. Eu já sei qual o caminho trilhar, eu já sei como fazer, e isso independe de onde eu estou geograficamente, entendeu? Então, sim, eu só não quero fazer isso agora. Você tem descoberto que é mais corajosa do que pensava? A mudança causou isso tudo? Sim, eu sou mais corajosa do que eu pensava. Eu já tomei muitas decisões até aqui que foram contra o que as pessoas imaginavam ou esperavam de mim. Desde quando eu decidi não seguir a minha profissão de engenheira, quem não sabe, eu sou formada em engenharia civil, e decidi ir pro lado do YouTube, da maquiagem, isso daí já foi uma decisão de coragem da minha parte. E isso já tem 9 anos. E agora eu tô de novo seguindo uma outra rota, e eu sei que eu estou frustrando algumas pessoas, eu não estou suprindo as expectativas de algumas pessoas, e eu tô decidindo suprir as minhas expectativas, entendeu? Então eu acho que isso sim é um ato de coragem. Acredito que a mudança, ela por si só também foi um ato de coragem da minha parte. Deixar tudo no Brasil e os meus relacionamentos e o meu círculo social e as coisas que eu costumava fazer, minha família. Enfim, tudo isso também foi um ato de coragem. Desde aí, então, eu falei, ninguém me segura. Eu acho que eu sou uma pessoa corajosa e eu tenho me descoberto cada vez mais corajosa. E isso não vem de mim, na verdade, né? A Bíblia fala que Deus não nos deu o espírito de medo, nem de covardia, e sim de ousadia e intrepidez. Isso significa de coragem. Ousadia é coragem. Então eu sei que isso não vem de mim. O que mais me assusta na mudança até hoje? O inglês. Eu acho que só isso, sabia? Algumas de vocês perguntaram sobre como que eu lido também com a distância com a família, e eu tô lidando de uma forma muito tranquila, mais do que eu imaginava. Eu estou me sentindo muito bem, de verdade, aqui, como eu não imaginava que fosse me sentir.
Então, a mudança tem sido muito boa pra mim, sabe? Pra mim, pro Alexandre, a gente tá vivendo algo que a gente sempre quis. Quer dizer, ele sempre quis, depois eu comecei a querer também. A gente tá lidando de uma forma boa. Eu acho que o momento mais desafiador, assim, em relação a essa coisa da distância da família, pra mim, foi quando a minha mãe veio visitar a gente aqui em março e aí ela foi embora. Quando ela foi embora, eu passei, sei lá, umas 3 semanas pra me recuperar. Porque eu fiquei... Eu acho que eu tive um baque, assim, emocional, sabe? De medo, de sei lá, de me sentir só, de várias coisas. Mas depois passou. Depois eu entendi que eu consigo estar sozinha, que eu não estou sozinha, que eu tenho o Alexandre, que eu tenho a Deus, que eu tenho os meus amigos também, que eu sei que quando eu quiser eu posso ligar, matar a saudade. Então, assim... Eu não... Isso, pra mim, em relação à família, não é um desafio pra mim. Agora, o inglês é algo que ainda é desafiador, porque eu ainda não sei falar 100%. E, às vezes, isso pega, porque, às vezes, eu quero me comunicar, eu quero falar do jeito que eu quero falar, sabe? Tipo, como vocês podem ver um vídeo de, sei lá, quantos minutos já tem, eu gosto de falar. E não poder, não conseguir me comunicar de forma fluente, tá? Porque assim, eu consigo me comunicar o básico. Eu saio sozinha, eu consigo fazer perguntas, tirar dúvidas. Eu consigo, o básico eu consigo. Mas o negócio é engatar numa conversa eu ainda não consigo. Isso me frustra um pouco. Então esse é um dos desafios que eu tô enfrentando agora, mas que é solucionável. Inclusive, vou começar a fazer escolinhas de inglês, né? Vou mostrar pra vocês esse processo. Olhem como essa região aqui é linda. É pertinho da nossa casa, de onde a gente mora. Muita gente perguntou isso, sobre essa questão financeira. E eu entendo que é uma dúvida e uma curiosidade mesmo. Então, essa seguidora perguntou como que a gente vai ficar, se vai ser suporte do meu marido ou se eu tenho economias. E, gente, assim, a minha estrutura familiar com o Alexandre é... Tudo é nosso. Então, seja o que eu ganho, seja o que ele ganha. Então, não tem isso do dinheiro dele ou do meu dinheiro. É nosso dinheiro, independentemente de onde que vem. Se é do meu trabalho, se é do trabalho dele. Então, o primeiro ponto é esse. E eu tô falando isso porque, então, não é que é um suporte do marido. É tipo, o dinheiro que ele ganha é nosso dinheiro, entendeu? E assim como o meu. E no caso, nesse momento em que eu tô dando uma pausa, a gente vai... Eu tenho as minhas economias, né? Nossas economias do que veio do meu trabalho até aqui. Então tudo que eu já ganhei dos meus cursos, eu ainda tenho muitas reservas desse dinheiro que nos ajuda. Mas tem o dinheiro do trabalho que vem do Alexandre, né? Do trabalho dele. E nesse momento vai ser esse dinheiro que vai estar entrando aqui pra gente. E tá tudo certo. Não está nos faltando, né? E nem vai nos faltar, graças a Deus. Se eu já me senti frustrada com as minhas escolhas, sim. Inclusive a escolha que eu estava de continuar com o meu conteúdo como maquiadora e com os meus cursos foi algo que estava me trazendo frustração e por isso eu decidi mudar. Então sim. Como eu lidei com a diminuição do meu ritmo de trabalho com a mudança? Bom, se a questão é a mudança de país, quando a gente mudou de país, eu não diminuí o meu ritmo de trabalho. Pelo contrário, eu continuei trabalhando igual uma doida. Quem me segue lá no Instagram, né? E você me segue, você me perguntou por lá. Sabe que eu estava abrindo turma de mentoria, que eu estava fazendo lives, que eu estava produzindo conteúdo no meu feed semanalmente. Eu fui reduzir o ritmo mesmo quando acabou a última turma de mentoria, que foi quando eu fiquei com essa inquietação, né? De tipo, abre uma nova turma ou não abre uma nova turma? É isso que eu quero agora ou não é isso que eu quero agora, sabe? Então aí que eu fui reduzindo o meu conteúdo de maquiagem e os meus cursos, reduzindo esse ritmo de trabalho, até que chegasse nesse momento que eu anunciasse pra vocês a minha decisão, que na verdade foi tomada primeiro internamente e depois eu expus pra vocês, né? Agora, sobre essa questão de diminuição de ritmo desde que eu tomei essa decisão, pra mim tá tudo ótimo, gente. Na verdade, tá melhor do que nunca, porque pra vocês terem uma noção, eu estou acordando de bom humor. Vocês sabem o que é isso? Não sabe, né? Que vocês não conhecem os bastidores de Ingridzinha. Mas eu estou acordando feliz da vida. E antes, eu geralmente, né, costumava acordar muito quieta, querendo não falar nada. O Alexandre sempre acordava animado, querendo conversar, isso desde sempre, tá? E eu sempre acordava, tipo, na minha,
calada e sem querer falar com ninguém. E eu tenho notado que, na verdade, o que acontecia é que eu acordava já pensando em tudo que eu tinha que fazer naquele dia. O horário que eu tinha que tomar meu café, o horário que eu tinha que terminar o meu devocional, o horário que eu tinha que ir pra minha academia, o horário que eu tinha que começar a trabalhar, o que eu tinha que produzir, quantas coisas ia dar tempo de fazer naquele dia. Era tanta coisa na minha cabeça que eu tinha que fazer, e inclusive relacionada ao meu trabalho, principalmente relacionada ao meu trabalho, que eu já acordava de mau humor, sabe? Tipo assim, e eu só ia ficar mais leve depois que eu terminava de fazer tudo que eu tinha pra fazer do meu trabalho. E desde que eu fui diminuindo o ritmo, desde que principalmente eu anunciei lá no Instagram essa mudança pra vocês, né? Eu estou acordando tão leve e feliz. Eu estou acordando tipo assim, ok, o que farei hoje? O que eu quiser. Tipo isso, sabe? Então eu tô muito feliz, eu tô bem mais leve. E essa diminuição no ritmo do meu trabalho realmente é algo que eu precisava fazer agora. Eu precisava. Pra finalizar o vídeo, bora passar aqui no Starbucks? Estão vendo? Eu consigo me virar, consigo pedir meu frappuccino. Eu peguei de chocolate, eu gosto na verdade do de morango, mas eu peguei esse porque eu estou na esperança que vai dar tempo de eu chegar em casa, que é no final dessa rua, ele ainda vai estar vivo e eu vou dar de presente para o Alexandre. Vou dividir com ele, né? Vou tomar um pouquinho até lá e vou dar pra ele. Mas enfim, gente, já vou finalizar o vídeo por agora. Eu espero que vocês tenham gostado e que tenha sanado as dúvidas aí da maioria de vocês sobre essa minha nova fase. A nova fase de Ingrid e não de Ingrid maquiadora somente. Não esqueçam de me seguir lá no Instagram e de acompanharem as outras perguntinhas que não deu pra responder por aqui nesse vídeo e que eu vou responder por lá, tá? Então me sigam lá pra ver as respostas das próximas perguntas e também pra acompanhar meu dia a dia, porque lá no Instagram eu consigo postar sempre, né, nos stories. Não é como aqui no YouTube que eu tô postando uma vez por semana, mais ou menos, né? Lá todos os dias eu estou ativa. Então, se você quiser acompanhar mais da minha vida aqui em Nova York, da minha rotina, dos meus passeios por aqui, lá no Instagram eu tô mostrando isso todos os dias, de domingo a domingo. Então corre lá, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa seu joinha aqui no vídeo e um comentário pra ajudar na divulgação e pra eu saber se vocês gostaram também, não é mesmo? E é isso. Tintim aqui, ó, de frappuccino do Starbucks nesse calor da peste. Que eu não posso reclamar, porque eu prefiro este calor do que o frio. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!